Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da família Maria Clara e JP. E hoje nós vamos fazer o desafio Eu Já e Eu Nunca entre mãe e filhos. Mas antes, já deixa o seu like, se inscreva no canal e bora lá! Eu nunca mexi no celular da minha mãe escondido. Não, peraí. Tu também já, né, claro. Hoje eu quero lá. Ai, gente, que coisa feia, hein? Onde é que você achou? É bom trocar sempre meu celular, viu? Eu às vezes pego o seu celular pra fazer algumas coisas, mas eu não sei a senha. Eu nunca comi alguma coisa escondida da mamãe. Quem nunca fez isso? João, conta mais sobre isso aí pra gente. Metade das coisas que eu já comi na minha vida foi escondida. Olha só. Olha, a bochecha não nega, né, gente? Olha a bochecha. Já sei que comeu aquela caixa de Ferreiro Rocher que sumiu. Gente, eu comia coisas que quando eu tava com fome eu comia, porque minha barriga é furada, tem que comer. Gente, é impressionante. A Maria Clara, ela come o tempo todo. Ela nunca tá com barriga cheia, ela sempre tá com fome. Quando eu era criança, mais ou menos da idade do João Pedro, eu adorava tomar leite condensado, só que a minha mãe não deixava, né? Aí teve uma vez que a minha mãe, ela abriu a lata de leite condensado, mas ela escondeu dentro do guarda-roupa. Uh-oh. Aí a gente foi lá e tomou a lata de leite condensado escondido da minha mãe, né? A gente tá lá bebendo. Aí ele puxou um negócio da boca e a gente não sabia o que que era. A gente, quando a gente abriu a lata de leite condensado, tinha uma barata morta. Gente, que horror! Ai! Eu morro de nojo dessa história. Depois disso, eu nunca mais comi nada escondido da minha mãe. Mas sim, gente, eu já comi e eu tive um castigo. Ah, mas por quê? Porque minha mãe botou a lata de leite condensado dentro do guarda-roupa e entrou uma barata. O castigo já vem embutido já. Já veio, automaticamente eu fui castigada. Aí tava lá meu irmão lá. Ai, que nojo. O que que ele tirou da boca? A perna da barata. Mas enfim, não coma nada escondido dos seus pais. Fica a dica. Sempre vou abrir a Leo. Então vamos pra pergunta. Próxima pergunta. Gente, vai derreter o negócio. Eu nunca mandei minha mãe por meu irmão de castigo. Maria Clara já. Mãe, foi meu irmão de castigo. Ele me bateu. Você já fez isso várias vezes. Gente, olha só. Eu como ele já mãe... fez isso várias vezes. Se você botar o nunca, eu vou dizer que você não tá sendo honesta. Gente, essa fase de infância, né, de brigar com os meus irmãos, já passou muito tempo, né? Eu tô com 36 anos agora. Não, gente, então eu não lembro, eu não lembro. Mas eu acho que sim. Mas eu não lembro se eu já falei pros meus pais botarem meus irmãos de castigo. Quem nunca? Eu sempre falo isso quando já para me bater, porque a mamãe fala: se você chamar sua irmã de chata, eu te coloco de castigo. Sua chata. Ô mãe, coloca o João Pedro de castigo, ele me chamou de chata. Gente, é isso o tempo todo. Ó, mãe, Maria Clara fez isso, bota ela de castigo. Ó, mãe, João Pedro. O tempo todo, gente. Sim, os dois já falaram pra mamãe botar os irmãos de castigo. Tá, próxima pergunta. Vamos lá, sexta pergunta. Eu nunca falei palavrão. Nunca. Mas, cara, não, mas não pode, aqui dentro de casa não pode. E eu já falei, mas pra eu falar, gente, eu tenho que estar muito, muito, muito aborrecida. Eu nunca comi meleca. Olha o Pedro já! Ele tá mentindo! Ele tá mentindo! Ele tá mentindo! Você, Maria? Vamos lá, levanta as placas. Não, então também vou mentir. Não, não pode mentir, gente. Bom, já até sei a resposta. Essas placas aí não valem nada. Coloca aqui em cima, eu já no João Pedro. Tá bom?
Eu também já fiz. A mamãe também já fez. Eu não. Não que eu lembre. Não que eu lembre. Mãe, todo mundo já. Toda criança. Ah, faz muito tempo que eu saí da infância. Próxima pergunta. Mas que eu lembre não. Não lembro. Eu nunca desobedeci minha mãe. Um, dois, três. Para, você tá mentindo. Eu nem levantei. Um, dois, três e já. Anda. É, gente. Gente, ela acabou de falar. Foi assim que a música de castigo aconteceu, viu? Desobediência, né? Sem falar na música obedecer, que a gente fez exatamente pra criança obedecer. É, né? Sim, gente, eu já desobedeci meus pais, Maria Clara também já, mas sempre que eles desobedecem, vai pro castigo. De castigo. Eu desobedeço, tipo assim, ó. Filha, pega água pra mim. Não. É. Aí vem o castigo, né? De castigo vem da desobediência, gente. Próxima pergunta. Segurem as plaquinhas. Eu nunca soltei pum em público. Ô, mãe. Mãe. Então, gente. Eu não vou contar, não. Já aconteceu de escapulir sem querer. De barulho, porque eu então, teve uma vez que sem querer saiu. E saiu com barulho, eu dei uma tosse, uma crise de tosse pra disfarçar. Gente, mas aí veio o cheiro, né? Não tem muito. Gente, deixa eu falar uma coisa. Aí veio o cheiro. Gente, deixa eu falar uma coisa. Coisa horrível. O nosso primo foi sem querer. Serginho, foi sem querer. Posso contar? Pode. Ele já contou. Um dia ele tava na escola. Você sabe qual é, João? Espero que você já tenha parado com isso, né? Pelo amor de Deus. Mas ele solta pum na nossa cara também? Verdade. Verdade. Ele não parou com isso. Pergunta. Eu nunca entupi o vaso. Eu nunca! Ele já! Você já passou? Eu nunca! Ó, direto! Eu nunca, gente. Nos seus 36 anos, você nunca fez isso? Nunca entupiu o vaso, gente. Nunca. Agora o João Pedro... Ixi. Já entupiu mais duas vezes. Já entupiu não só o dele, o da casa toda. A gente tem quatro banheiros aqui, eu acho. É, vamos lá, próxima pergunta. Vamos lá. Eu nunca dormi sem tomar banho. Todo mundo já, gente. Sabe por quê? Às vezes eu... nem vem. Passa a mão. Pô, em tempos muito frio, eu já. Tá, olha, quando tava muito frio, já. Quando eu chegava muito tarde de algum negócio, gente, eu fazia isso aqui, ó. Já fingia que tava dormindo só pra não tomar banho. Ah, deixa eu contar uma história. Já também. Ó, já. Gente, o meu primo Serginho também... Ficou 6 dias sem tomar banho. Ai, gente, que horror. Como que consegue? E pior, chegava fedendo no colégio e falava que não era ele, que era outra pessoa. Que botava culpa nos outros. Ai, tô com saudade, Serginho. Beijo, Serginho, tô com saudade de você. Ele também tem medo de barata e de aranha. Vou deixar aqui nos cards o vídeo da barata pra vocês saberem quem é o Serginho. Eu nunca fingi gostar da comida da mamãe. Mãe, desculpa, tá? Sua comida é horrível. Poxa! Poxa, minha comida é horrível, gente, caramba. Gente, um dia eu fiz um macarrão. Meu Deus, tava parecendo uma pedra. Isso, eu... Gente, eu nunca, porque eu sou gordinha e como qualquer coisa. Eu nunca falei, eu nunca fingi. Eu só falei que gente, eu já falei que a comida da minha mãe tava boa, sem tá tão boa, pra não deixar ela triste. Então, assim, eu já fiz isso com a minha mãe. Desculpa, mãe, mas já. O gol... meu pé tá chorando de tanto rir. Sim, sim, eu já passei por isso. Já. Se já eu não lembro. Também, né, gente? 8 anos de vida. Eu nunca fingi estar doente para faltar aula. Nunca. Eu já pensei em fazer isso, mas eu nunca consegui. Gente, eu não lembro, mas assim, eu fui até a faculdade, né? Então, em algum momento da vida, eu acho que eu já devo ter dado uma enrolada dessa. Agora, Maria Clara, você tem certeza que você eu nunca?
Ela toda hora ficava falando que tava com dor de barriga pra mim pra escola. É. Não, mas eu acho que tu já... Não, eu sempre tentava. Já mandou o cara da dor de barriga já, hein? Eu já mandei, pai? É, tipo assim, a gente... Poucas vezes as crianças faltaram aula. A gente nunca deixou faltar aula, né? Mesmo doente, às vezes. Não, gente, então é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, põe algumas perguntas lá no nosso Instagram. De repente a gente grava a parte 2 desse vídeo, se vocês gostarem, se vocês deixarem o like de vocês. E muito obrigada por estar aí com a gente, por acompanhar a nossa família. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e beijinho do coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Ei!